Fala galera, Pandora na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Dessa vez eu vou falar do ART. O computador britânico, aqui o core dele, nós vamos trabalhar, tá? É o Acorn Archimedes. ART, tá? Vamos configurar ele para a versão A3000 para rodar a maior parte das coisas da biblioteca de Java dele, tá? Bem tranquilo. Eu deixei na descrição aí para vocês saberem mais sobre, tanto no vídeo quanto no site da Altitude Secrets, tem lá o histórico. Bom, logo de cara vamos criar aqui o diretório do ART. E vamos transferir os arquivos. Eu também deixei na descrição aí para vocês poderem baixar, tá? Vamos selecionar aqui os arquivos. Transferimos o nosso MiSTer. Não tem muito o que ser configurado, tá? É bem simples. Esse é um sistema bacana, tá? Porque foi um dos mais utilizados nas escolas britânicas, tá? Vamos lá para o MiSTer. A configuração dele é bem simples, basta mapear o sistema, que é o sistema operacional baseado em ROM, né? Então nós temos que mapear. Vamos aqui em ART, embaixo, beleza. Já carregou o sistema operacional, provavelmente ele já carregou o nosso arquivo, tá? Mas caso não tenha carregado, eu vou demonstrar aqui para vocês como é que faz para carregar. Aqui é a carinha dele. Vou clicar no menu, clica no F12. E aqui a gente mapeia o sistema operacional. Carregou o sistema. Bem tranquilo, né? Bom, se nós clicarmos aqui no flop, ele vai dar um erro porque ele tem que mandar mapear. Tranquilo, só mapear o jogo ou o programa que você queira executar nele. Eu vou mapear aqui no jogo. Vou escolher uma que conheço. Mato Elite. Pode dar ESC para tirar o menu OST, agora sim, clica no flop e ele vai carregar o que estiver no flop. Vamos clicar no binário para carregar na memória, aí você tem que aguardar, porque só após ele carregar na memória que a gente consegue executar o jogo, tá? Aí ele vai aparecer na barrinha de tarefas aí, então nós podemos executar o jogo efetivamente, tá? Então, aguardo. Só o sistema baseado em processadores. Aqui ó, carregou. Vamos lá. Então clica aqui. Ele executar o jogo para nós. Ok, carregou. Eu não tenho o manual dele, então a gente não vai conseguir jogar. Vou colocar aqui uma coisa aqui. Não vai funcionar, então vou fechar aqui, vou escolher um outro jogo aleatório aí, vamos dar uma olhada. Bom, você que faz aqui, e no vídeo do PES 22. Dá dois cliques, pega para carregar. Enquanto ele não carrega, voltando, ele é um processador RISC, simples, né? Baseado em ARM. Hoje os processadores ARM é muito utilizado em celular, muito poderoso, né? Inclusive hoje, em 2021, Quem voltou para a arquitetura ARM foi a Apple, né? Com o M1. Pra você ver como ele era promissor. Opa, tá carregando, beleza. E podemos dizer que ele foi um dos computadores mais rápidos da sua época, viu? Então, um computador bacana. É interessante explorar bem essa arquitetura. Tá? Não era vista pelas pessoas, pelos usuários finais, né? Essa foi uma das empresas que apostou nisso. Estou perdido aqui. Bom, start. Start é start, né, pessoal? Logo o que fazer. Dá-lhe figurinhas. Eu não sei o que fazer aqui. Mas bacana. Podemos ver que tá funcionando. Está funcionando. Isso é o que importa. Nossa, eu tô perdido nisso aqui. Tem os negócios aqui embaixo. E começou. Bum. Galera, deu. Hoje é só. Vamos partir para uma outra coisa aqui. Aleatoriamente escolhi um outro jogo. Hacker, opa, isso aqui é interessante. Vamos carregar ele para a memória. The Hacker. Bom. É interessante, até porque naquele filme Hackers, com a Angelina Jolie, um dos primeiros, possivelmente o sistema operacional que eles utilizaram foi esse, tá? Já que eles falam da utilização do notebook que rodava RISC, tá? Então, provavelmente esse, cara. Será que isso é um jogo mesmo ou eu estou debugando aqui alguma coisa na memória? Porque é bem parecido mesmo com... Ó, tem os... o P-Code, tem os mnemônicos, as chamadas, as movimentações de dados entre os registradores. É interessante. Então, próximo explorar melhor isso aqui. Aqui, então vamos fechar. Vamos dar uma olhada nos aplicativos. Os aplicativos que já vinham com o sistema, né? Calculadora, fazer desenho, escrever, né, um editor de texto. Ó, subiu tudo na memória, clicou, está no aplicativo. Vou testar ele aqui, certo, está pedindo aqui a resolução, tamanho da tela, né? É interessante. É. Vamos para o editor. Editor de texto. Não tá bem configurado, não. Aqui. É. Vou escrever aqui alguma coisa. Eu preciso configurar. Opa. Meu teclado. Vou fazer a carinha de novo. Opa. Nossa, acabei de usar. Aí. É basicamente isso aí. O que de trás. É, vamos descartar. E... Carta, fecha tudo. Beleza, galera. É isso aí. Explorem vocês também. É um baita de um sistema interessante, né? Nós temos acesso a esse tipo de sistema operacional, né? Ah, tem até um task manager aqui, ó, pra você ver o que está na memória, o que você tem livre. É explorar, galera. Tem um computador na mão aí que eram poucos na nossa época de infância que tinha acesso, tá? Legal. Bom, é isso. Se quiser saber mais da história dele, os links estão na descrição, assim como os arquivos para você poder configurar o seu. Beleza? Bom, galera, valeu. Um abraço. Não esquece de dar uma fortalecida aí no canal. Beleza? Se gostar, comentem, dê joia. É tudo aquilo. Valeu, obrigado. Fui!